A novena xornada da Liga 2 non correu ben para o Desportivo de Xaves frente ao Benfica. B. Moitas oportunidades de golo para a equipa flaviense que solo concretiza na segunda parte no minuto 67 por mediación de Nelson Leño. Aos 5 minutos, David Ovic marca o golo do empate para o Benfica B. Este é o resumo do xogo con audio servido por Radio Fórum Boticas. Está João Nunes, capitão da equipa do Benfica B, lá na frente, até Clerson já perdeu novamente. É Diogo Cunha com Barre, recebe o capitão para Luís Silva, mau passe, chega ao primeiro homem do Benfica B, sorte para Luís Silva, fica com a bola, joga ao lado contrário, é Braga com o apoio de Tiago Silva, Braga prefere vir ao flanco na direção de Luís Pinto, muita força naquele passe. A existência do Benfica, bola lá na frente, trabalha bem a equipa encarnada pela esquerda, mais perto da área, atenção, tenta arrancar a equipa do Benfica. Cruzamento para a área, tira Fábio Santos, é Braga com a bola, procura espaço no meio, encontra Diogo Cunha, de primeira para Fábio Santos, joga com Assis, bem Assis encostado ali aos centrais, tem que tocar mais na direita, é o Chaves, já procura de espaço, só o Diogo Coelho, já passou a linha do meio campo, encontra na direita, Braga bem jogado para Tiago Almeida, tem muito espaço, Tiago Almeida para pôr a bola na área, o Chaves já toca nessa, cruzamento para as mãos de Miguel Santos, saiu mal o cruzamento, a Tiago Almeida tinha espaço, o lateral direito do Chaves. Assiste o Chaves pela esquerda, é Diogo Cunha para Nelson Lenho, tira cruzamento na Salanha, põe na área, corte! É o corte do Pedro Rebucho, estava lá Braga à espera daquela bola. Lateral esquerdo do Benfica, insiste, Tiago Almeida segura Barri, ainda Barri tenta a finta, vai ao chão, sofre falta Barri, a livre perigoso para a formação flaviense, a poucos metros da grande área. Atenção ao livre descaído pela direita, perde um pé esquerdo, está lá Luís Pinto e Nelson Lenho. Vão conversando os dois jogadores, atenção, o livre vai partir para a bola, é Luís Pinto para bater, vai à barreira, sai por cima. Atenção ao canto, pela direita, Chaves a apertar, é Diogo Cunha, cabeceamento de Fábio Santos, atenção, interior da grande área, Luís Silva, Miguel Santos, a ir buscar aquela bola, grande estirada do jovem guarda-redes português do Benfica B. A formação flaviense à procura do golo, ainda sem golos no Municipal, é Luís Silva a passar por um, passa por dois, tem Diogo Cunha à esquerda, já lá pôs a bola, Diogo Cunha, segura no esférico, pode matar, joga para Luís Silva, recebe Luís Silva, bem jogado, vai cruzar, corte de João Nunes. Atenção ao canto, bola para o interior da grande área, sai entre os postos, Miguel Santos mais uma vez a subir mais alto, toda a gente, todo de amarelo, o guardião do encarnado a agarrar esta bola, recebe Luís Silva, pede espaço para Luís Pinto, ainda Luís Silva vai passando por um, passa por dois, é excelente por Luís Silva, está endiabrado, vai tirar cruzamento, a bola para a área, cruzamento, o remate de Diogo Cunha, é Miguel Santos, existência de Braga, bate com o homem do Benfica a canto, esteve à vista o gol do Flaviense, mas ainda não foi desta, com Diogo Cunha muito perto de marcar. Atenção ao canto, 17 minutos, viu o primeiro ponto, vai fazer, incrível! Mas que falhanço! É Diogo Coelho e também Luís Silva, estão os dois no lance, falham incrivelmente o gol, o canto. Nos 6 jogadores que já consegui contar, todos juntos naquele metro quadrado, naquele espaço reduzido do terreno de jogo, mais 2 homens por perto, de facto muita gente, e o árbitro já foi lá avisar, atenção ao pontapé de canto para a formação encarnada, bola batida para o interior da grande área para o segundo posto, António Filipe, agora sim Sancidino na direita, atenção ao espaço, pode rematar, vai às malhas, bola lá na frente para Luís Pinto, corta de João Nunes, ainda Sancidino com a bola, joga para dentro, atenção ao espaço lá no ataque, vem Fábio Santos a matar logo a jogada, ainda Luís Silva arrisca Nelson Lenho, tenta chegar, recupera Luís Pinto para Luís Silva, atenção ao espaço para Braga, recebe Braga, arranca bem Braga, bem jogado, tenta passar pelo segundo, ainda Braga está na área, tem Diogo Cunha por perto, já lá chegou, já pôs para Luís Pinto, foi por pouco! Com meia hora de jogo. É Nelson Lenho, deixa-se antecipar, Luís Pinto estava desatento, bola recuperada pelos homens dos Chaves, Luís Silva, insistência ainda de Luís Silva novamente, bola na esquerda, Luís Silva com Nelson Lenho, segura Nelson Lenho, grande finta Nelson Lenho, vai tirar cruzamento, não, ainda Luís Silva para tirar Barri, vai tentar o remate. O Braga tem por perto Barri, já lá pôs, já devolveu, é Braga, tenta passar, há ali um corte impecável, mas chega lá primeiro Luís Silva, fica com a bola, já à esquerda, é Luís Pinto, pode pôr na área, Luís Pinto, já está na área, Luís Pinto vai cruzar, está lá Barri para cabecear, ainda ali um pouco. Cunha, insistência, procura espaço, vai fazer, não deixa, João Nunes, faz o corte, João Nunes, cima da linha de golo, esteve à vista, o golo do Chaves, mas Diogo Cunha não conseguir bater, estava lá o capitão do Benfica. Bola na sete do Chaves para Luís Pinto, deixa em Diogo Cunha, ainda Diogo Cunha, encosta à esquerda, é na Salanha, para o cruzamento, já tirou a bola na direção de Varri, ainda a bola, a entrada área, Luís Pinto, por cima! Contra Fábio Santos, é bem jogado pelo Chaves, atenção ao cruzamento, está lá, vai, por cima! Faz
Chaves, a equipa Vilarense continua à procura do golo, bola para Braga na esquerda, cruzamento tirado, o segundo posto está lá, falo novamente, cabeceamento aí na barra, tentar lá chegar, a bola a pingar para Nelson, e o golo! Canto, bola já batida para o interior da grande área, está lá António Filipe a falhar, pode fazer, fica ali a bola em Braga, vai sair pela linha de fundo, reclamam e muito os homens do Benfica B para pedir a Manuel Mota mão na área de Braga. Atenção que vão à procura do empate, Pedro Rebocha a cruzar, passa novamente por toda a gente, golo! É golo do Benfica B, empata a partida à formação e fica isto, a insistência do Benfica a resultar. Com atenção ao canto, Luís Pinto vai passar por toda a área, atenção ao Braga, lado contrário, Braga procura no lado direito, está dentro da área, vai tirar, demorou muito, ficou ali a olhar para o adversário, não conseguiu nada, a bola mãos de Miguel Santos. Olha para Luís Pinto, é para lá que vai a bola, recebe Luís Pinto, deixa para Nelson Lange, vai tirar cruzamento, já tirou, atenção, está lá, falo por cima! Perdida de falo ainda com pontapé de canto, corte na extremis do homem do Benfica a evitar o golo Flamengo. De Nelson Lânio pela esquerda, vai tirar cruzamento, é para João Reis, deixa para Barra e vai rematar ao lado! 11 para 11 ou 11 para 10 não fez qualquer diferença. O Chaves foi sempre a melhor equipa, comandou sempre o jogo do primeiro ao 90 minuto. Contra 10, é evidente, o Benfica baixou ainda mais as suas linhas que já eram super defensivas, realmente reduziu o espaço, dificultou-nos, mas mesmo assim conseguimos chegar com perigo à área do Benfica, conseguimos criar algumas situações, mas o que fica da história deste jogo é uma excelente exibição de Chaves, uma resposta em termos defensivos dentro do possível do Benfica e o número de oportunidades falhadas pela equipa de Chaves, que foram realmente muitas para um jogo onde estavam duas equipas de valor muito semelhante. Eu fico com a sensação que é unânime, penso que não há ninguém neste estádio, pelo menos as pessoas que veem, pelo menos as pessoas que veem sem qualquer tipo de ofensa para as pessoas que infelizmente não podem ver. Toda a gente que vê, não precisa de perceber de futebol, percebe que sou uma equipa que quis ganhar o jogo, sou uma equipa que tentou ganhar o jogo, sou uma equipa que comandou o jogo durante os 90 minutos. Foi a equipa dos Chaves. Por consequência disso, perdemos 2 pontos, penso que isso é inquestionável. Sim, essencialmente isso. Um jogo, da nossa parte, de muita luta, muita entrega, muita organização, perante, talvez, o principal candidato à subida desta segunda liga, uma equipa que empurrou-nos para trás na primeira parte, criou-nos muitas dificuldades. Nós, o Benfica B, muito condicionado pelas ausências de muita gente, hoje também jogamos a outra liga, 9 jogadores jogaram hoje em Madrid. Vamos fazendo uma ginástica para manter intensidade e qualidade, sabemos que os jogadores não utilizados iriam jogar hoje, seria difícil para eles. Mas é o nosso trabalho, contente com a prestação dos jogadores, creio que podíamos ter feito um bocadinho mais e melhor, mas volto a realçar que o Chaves teve muito mérito naquilo que fez. Positivo, não vamos esconder que é positivo, perante aquilo que se passou, acho que a expulsão condiciona muito, há um lance que deixa a vosso critério, mas a meu entender é penalti e expulsão, poderia equilibrar um pouco as coisas, mas... Não nos vamos agarrar a isso, também o Chaves não merecia que o jogo fosse feito dessa forma. Agora contente com a prestação, com a organização dos meus jogadores, acho que crescemos aqui um bocadinho, e são jogos com esta qualidade do adversário que nos fazem crescer na segunda liga, por isso satisfeitos.